Ele é filho de Deus Pai. O seu nome é Jesus Cristo. Nele a gente pode confiar. Jesus, Jesus. Nele a gente pode confiar. Jesus, Jesus, nele a gente pode confiar. Bom dia, querido irmão, bom dia, querida irmã, você que está em casa neste momento e agora se une a nós aqui em Trindade, no Santuário Matriz do Divino Pai Eterno, no coração do Brasil, para rezarmos juntos este momento, esta manhã de sábado, tão gostosa, tão especial, tão importante para todos nós. É a palavra do Pai, a palavra do Pai Eterno, que entra em sua casa, em seu coração, para ser esperança e luz com você e sua família. Como é bom, aqui de Trindade, o santuário do amor, o santuário da fé. A casa do Pai, na sua casa, uma expressão de intimidade com os missionários redentoristas, com todo este povo que aqui está rezando com você, unindo a sua família. Como é bom receber você. Muito bem-vindo, muito bem-vinda. Ciro, bom dia. Bom dia, padre. Tudo bem? Tudo maravilhoso com o senhor. Bom revê-lo, alegria. Estamos aqui juntos. Maravilha. Casey, bom dia. Bom dia, padre Marco Aurélio. Bom dia a todos que nos acompanham ao vivo pela TV Pai Eterno. Palavra do Pai começando agora, no seu final de semana, nesse sabadão pela manhã. E agradecer a presença de todos aqui na Igreja Matriz do Pai Eterno em Trindade. Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas. E olha, padre, a gente tem caravana de todos os lugares do Brasil. Eu quero um grito bem bonito de cada lugar aqui, tá bom? Vamos lá? Cadê as caravanas de Minas Gerais? Que coisa linda! As caravanas de São Paulo, Paraná, Brasília, São Paulo já foi, né? E Goiás, não tem ninguém de Goiás? Só o povo mineiro, olha! Hoje eu acho que a gente tem pão de queijo quentinho, viu, isso, padre? Isso mesmo, com alegria, né? Sejam e esse muito queijo bem-vindos. Gostoso lá de Minas Gerais. Que bom receber vocês aqui em Trindade. Eu tenho um privilégio, viu, gente? Vocês sabem que eu moro justamente ali atrás do Santuário Basílica do Pai Eterno. E atrás do santuário onde está a minha casa, eu moro ali no segundo andar, quando eu abro a minha janela, eu vejo ali os ônibus chegando, as pessoas circulando. E hoje, quando abri a janela, vi aquela quantidade imensa de ônibus ali, as pessoas circulando, se preparando para celebrar esses dois dias tão especiais, o sábado e o domingo, aqui na casa do Divino Pai Eterno. Como é bom receber você que veio, que peregrinou, que caminhou até aqui e se preparou muito. Tenho certeza, esse momento estava sonhado, esse momento foi preparado com todo carinho para que hoje estivéssemos aqui para celebrar este momento de intimidade e de palavra. Vamos cantar, Círio? Bora. Nos preparando para o nosso momento de reflexão. Aleluia, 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 aleluia. Eu de nada me glorio, a não ser na cruz de Cristo. Vejo o mundo em cruz pregado, e para o mundo em cruz me avisto. Aleluia, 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 aleluia. O evangelho que vamos refletir neste dia é do evangelista São Marcos, do capítulo 8, do versículo de 27 a 35. É justamente a palavra que todos vamos meditar amanhã, domingo, dia do Senhor, quando também nos encontraremos para rezar e celebrar nossa vida no coração do Divino Pai Eterno. A palavra assim vai nos dizer:
Naquele tempo, Jesus partiu para com seus discípulos para os povoados de Cesareia de Filipe. No caminho, perguntou aos discípulos: quem dizem os homens que eu sou? Eles responderam: alguns dizem que tu és João Batista, outros que és Elias, outros ainda que és um dos profetas. Então ele perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Pedro respondeu: tu és o Messias. Jesus proibiu severamente de falar alguém a seu respeito. Em seguida começou a ensiná-los, dizendo-lhes que o Filho do Homem devia sofrer muito, ser rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e doutores da lei. Devia ser morto e ressuscitar depois de 3 dias. E ele dizia isto abertamente. Então Pedro tomou Jesus à parte e começou a repreendê-lo. Jesus voltou-se, olhou para os discípulos e repreendeu a Pedro, dizendo: vai para longe de mim, Satanás, tu não pensas como Deus, e sim como os homens. Ele chamou a multidão com seus discípulos e disse: se alguém me quer seguir, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e me siga. Pois quem quiser salvar a sua vida, vai perdê-la. Mas quem perder a sua vida por causa de mim e do Evangelho, vai salvá-la. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma salva de palmas, calorosa, festiva, a palavra do Evangelho. Meu querido irmão, minha querida irmã, como é bom estarmos aqui no Santuário de Trindade, rezando este momento tão especial de intimidade, de oração, este tempo em que você é chamado a se aproximar do coração de Jesus. É preciso ouvir atentamente a palavra dele, porque é palavra por excelência, é palavra que nos revela a grandeza do amor do Pai. Jesus Cristo veio nos trazer esta notícia boa, de que somos filhos amados do Divino Pai Eterno, e somos de verdade, todos somos filhos amados e amadas do Divino Pai Eterno. Jesus vem revelar esta grandeza e vem nos mostrar um caminho que todos podemos seguir. E o caminho, meu irmão, minha irmã, a palavra é muito clara: exige cruz, exige perseguição. São realidades que inevitavelmente teremos que enfrentar. São situações que inevitavelmente aquele que assume o caminho do amor, o caminho do Evangelho, deve viver, porque vai de fato no embate, na contramão de tudo aquilo que a realidade deste mundo revela e prega. Por isso Jesus vem falar uma palavra transformadora. Agora, para seguir este caminho, é preciso responder: quem é Jesus Cristo? Só terá coragem, só terá a veemência da fé para seguir este caminho, para esses enfrentamentos que a vida vai apresentar, aquele que estiver consciência no amor, na intimidade, consciência na fé daquele que é Jesus, aquele que nos fala. A palavra de Deus no início vai falar que Jesus está no caminho, no caminho que ele pergunta aos seus discípulos. Em que lugar ele está? Ele está na região de Cesareia de Filipe. Se buscarmos a palavra de Deus, este lugar é um lugar pagão, é um lugar de muita movimentação, um lugar de comércio. Jesus está neste lugar, um lugar um pouco hostil para ele, para a palavra que ele deveria ali revelar. Mas é neste lugar que ele revela esta palavra. Este é o primeiro ensinamento. A palavra deve alcançar todos os lugares. A palavra deve alcançar todos os corações, independente de quem é o outro, independente do lugar onde nós estamos. Precisamos ter a coragem, é porque muitas vezes nós nos revestimos daquilo que a espiritualidade, a fé nos permite celebrar apenas no ambiente religioso. Mas se sou de Cristo,
sou de Cristo em todos os lugares. Preciso reafirmar a sua palavra e a sua presença em todos os cantos. Por isso Jesus se colocou no caminho, porque era urgente estar no caminho, ou seja, estar no mundo. E você e eu, meu irmão, minha irmã, estamos neste ambiente, neste lugar. O mundo é a nossa vida, é a nossa realidade. E é neste lugar que nós devemos falar, admoestar, convocar as pessoas para uma celebração que seja de vida e que possa promover transformação interior. Por isso, irmãos e irmãs, a pergunta de Jesus para os seus discípulos naquele dia é também uma pergunta que alcança a nossa geração. Ele vai perguntar: quem dizem os homens que eu sou? Quem dizem os homens que eu sou? Esta pergunta deve brotar dentro do coração. Uma resposta deve brotar da experiência deste caminho. Porque aqui as pessoas vão dizer: olha, alguns vão dizer que é Elias, algum dos profetas, João Batista, alguém que passou por aqui. Jesus não está interessado em saber o que as pessoas estão pensando dele. Jesus não quer saber, como se ele tivesse assim uma crise de identidade, se reafirmar como muitos de nós precisamos reafirmar a partir daquilo que o outro vai pensar de nós. Jesus não precisa disso. Ele é um homem equilibrado, é um homem totalmente integrado às realidades do seu coração com o Pai, com o mundo. Por isso essa pergunta para Jesus, na verdade, quer trazer uma outra consequência, uma outra realidade, uma outra interpretação. Ele quer saber o que a palavra dele tem causado verdadeiramente no seu coração. Quando você escuta a palavra de Jesus, quando você bebe desta fonte sagrada que é o Evangelho, o que esta palavra traz para você? O que esta palavra, esse ensinamento faz as mudanças no seu coração? Você está permitindo que realmente esta palavra de Jesus seja fonte inspiradora para a nova humanidade que você deve ser? A nova pessoa que você deve ser? Por isso Jesus pergunta aos seus discípulos, e pergunta ainda com mais intensidade: e vocês? O que vocês dizem que eu sou? É como se perguntasse hoje para você que está aqui no santuário, para você que está em casa: o que você, Dona Maria, Dona Joana, seu José, seu Felipe, Bartolomeu, para você que está em casa, se eu soubesse seu nome, eu diria seu nome, o que você diz de Jesus? O que a sua fé, no tempo que você tem vivido, na experiência que você tem gasto com Cristo na intimidade, na experiência da sua oração, como você tem apreendido, ou seja, trago para a vida os ensinamentos de Jesus, para que esses ensinamentos sejam capazes de moldar o seu modo de vida? Ouvir como mero espectador não é a saída, não é o caminho. Não somos uma plateia que escuta, acha bonito e a vida continua do mesmo jeito, não é? Não é isto. Nós devemos deixar este lugar de meros espectadores para sermos protagonistas. Deixar os bastidores da escuta para vir para o mundo e pisar desse chão concreto, sendo luz, sendo esperança, sendo a realidade do amor que transborda a vida. E como você fará isso? A partir do momento que você abrir o seu coração e permitir que esta realidade do Evangelho seja plena dentro de você. Escutar a voz de Jesus, meu irmão, minha irmã, exige uma decisão. Ler, refletir, participar da missa, participar da novena, fazer a sua caravana, vir para a Trindade, rezar a fé aqui neste lugar, este movimento que você realizou e realiza, deve trazer uma transformação para o coração, porque está dizendo de uma fé que você é chamada a viver, e uma fé que tem uma consequência concreta. É transbordante, porque você vê corações curados, você vê vidas transformadas, você vê um coração
pacificado, mesmo com as crises do cotidiano, mesmo com as situações e tempestades que muitas vezes nós celebramos, há um coração centrado. Por isso, a experiência com Jesus, meu irmão, minha irmã, ao mesmo tempo que nós falamos com Ele e para Ele, nós falamos com nós mesmos. Então, a experiência da fé, escute isso, ela é ontológica, ela parte pelo humano, para o humano, ela parte de nós, ela parte do nosso coração humano, finito, aberto e desejoso para receber esta graça. Por isso a fé, ela é ao mesmo tempo pessoal, porque eu vivo a fé é sua, mas ao mesmo tempo ela é comunitária. Quando eu vivo uma vida oblativa para o outro, então a fé me faz celebrar um caminho de intimidade com Cristo, para viver intimidade com o outro. A fé me faz viver uma intimidade com Cristo, para celebrar uma ação em favor do mundo. Este é o caminho. Pedro, nesta palavra aqui falada, vai reconhecer de fato que Jesus é o Messias. Tu és o Messias. O reconhecimento que Pedro, a partir daquele caminho, da escuta, da vivência, estando com Jesus todo o tempo, pode compreender e responder. Mas ao mesmo tempo, a palavra de Pedro ainda é finita, ainda não é completa, ainda não está segura, porque o Messias falado nesta leitura, neste pensamento judaico, neste pensamento do povo deste tempo de Jesus, era realmente um Messias, aquele que viria para transformar, ressignificar o mundo com a força, com o poder, com o dinheiro. Esse Messias falado por essas pessoas deste tempo, ainda traz uma expectativa daquele que vem para tratar todos os nossos problemas, para tirar todos os nossos sofrimentos e dores, para anular de uma vez por toda a situação da finitude. Com Ele nós seremos plenos e não teremos mais problemas na vida, não. Por isso Jesus vai dizer: ah, ok, Pedro, você reconhece que eu sou o Messias, de fato eu sou, Ele é o Messias, mas não este, Ele é o Messias da cruz, Ele é o Messias que vai nos fazer promover fidelidade, não a cruz pelo sofrimento, mas a cruz pela fidelidade, meu irmão, minha irmã. Não é o sofrimento pelo sofrimento, esse evangelho não está aqui valorizando a derrota, o sofrimento, a desgraça, não é isto, mas está nos chamando a atenção quanto à fidelidade. Ou seja, ok, você e eu reconhecemos Jesus como o Senhor e Deus da nossa vida, o Pai Eterno, este Deus que Jesus veio revelar, celebramos uma fé no Pai, mas uma fé que não pode omitir as situações da finitude humana. Por isso, enfrentar a cruz com coragem, assumir a cruz com perseverança, porque ela virá, ela existe, está no meio de nós, realidades dos acontecimentos do dia a dia, é uma realidade que precisamos querer. Não podemos construir um Jesus sem cruz. E muitas vezes nós trazemos para a vida e para a intimidade um Jesus sem cruz, ou seja, um Jesus da facilidade. Quantas vezes você já ouviu alguém dizer assim: celebre a sua fé em Jesus, em Nossa Senhora, devoção em Maria, participe e você nunca mais vai ter problema na sua vida. Isso é mentira. O Evangelho nunca disse que quem celebrar a fé não terá problema na vida. Vai ter enfrentamentos, mas com Jesus. Vai ter as situações da finitude humana, mas com Jesus, com o Pai. Na coragem para celebrar esses enfrentamentos, porque eles virão. Alguém no caminho da vida pode dizer assim: padre, a minha cruz é muito pesada. Eu descobri um câncer, e esse câncer está me destruindo por dentro. Porque quando nós recebemos uma notícia como essa, a primeira questão é a realidade do enfrentamento, muito mais do que a dor, mas do enfrentamento, da coragem, da disponibilidade para vivenciar esse momento. Aí Jesus vem dizer para você: olha, eu não consegui evitar esse câncer, mas eu estou com você,
e você vai unir este problema, esta doença, às minhas chagas, à minha cruz, porque assim comigo esse fardo fica mais leve, você vai ter mais coragem, mais perseverança para olhar para frente e dizer, puxa, há um caminho, uma realidade que pode acontecer comigo, com outro meu irmão, e se for comigo que está acontecendo essa dificuldade, essa tempestade, eu preciso ter a coragem para ressignificar o meu momento. Por isso o Evangelho quer responder quem é Jesus, e esta é a finalidade do evangelista São Marcos, nos fazer entender quem é Jesus a partir da sua história concreta. Ele é o Messias, primeiro ponto, é a realidade que nós temos no primeiro momento do Evangelho, porque Ele é do coração do Pai, Ele veio do céu, Ele é infinito, Ele é pleno, pronto, entendemos esta realidade, mas Ele desceu e celebra a humanidade, e assume a nossa finitude humana, assume as situações da nossa finitude humana, e aí que precisamos enfrentar com coragem todas essas consequências que a vida oferece, do viver, do pensar, do não cuidar da vida, e muitas vezes quando nós não cuidamos da vida, a resposta, de alguma forma ela virá, se você não tomar água direitinho, imagina, daqui a pouco você vai ter um problema sério, preciso se alimentar bem, se nutrir bem, cuidar da sua vida. Experiência da fé, meu irmão, minha irmã, ela precisa realmente nos trazer um caminho novo. E a pergunta é, você está disposto, disposta a vivenciar este caminho que o Evangelho quer trazer para você? Porque responder quem é Jesus exige a mudança daquilo que você não quer. Exige a cese, a disciplina que muitas vezes você não quer assumir. Você quer continuar no seu lugar de conforto, com as suas velhas manias de sempre, com os seus velhos pecados de sempre. Não quer enfrentar porque não tem medo de sofrer, e o medo nos paralisa. Quem tem medo não caminha, não realiza. E o medo de sofrer muitas vezes nos impede de assumir realidades que serão lindas para você. Serão realidades de vida, vida nova que você pode assumir. E às vezes é neste momento que nós aprendemos. Por isso nos coloquemos diante de Jesus, com este coração cheio de amor e de vida, para permitir que a sua palavra nos toque profundamente. A palavra do Pai quer tocar e entrar lá onde você precisa, e ela entra. Você acredita nisto? Por isso pense aí nas suas dores, pense aí nas suas cruzes, pense aí nos seus sofrimentos, pense nas decisões difíceis que você precisa decidir, de caminho que você precisa mudar, a direção, é aí, realmente aí, que você precisa ter condições de olhar para frente, e no reconhecimento de quem é Jesus na sua vida, perceber, não estou sozinho, há uma força em mim, há uma força que me alimenta. Essa palavra podia terminar aqui, não é? Porque realmente é pleno demais, é cheio de vida e de amor, porque este Deus de amor, que nos dá condições para celebrar o nosso caminho. Meu irmão, minha irmã, coloque-se na presença deste Jesus, e deixe que a sua palavra conduza o seu caminho, conduza a sua história. Responda quem é Jesus, aonde você está, como catequista que você é, líder de comunidade, como pai de família, como um trabalhador, responder quem é Jesus nas práticas do cotidiano, como disse o Papa Francisco, em todos os momentos eu preciso responder a partir de forma concreta, sendo gente, normal, não é nada extraordinário, o extraordinário é aquilo que não serve para o coração de Deus. A vida ordinária, o caminho da fé, nos faz entender que aquilo que é normal, aquilo que é de amor, são as práticas de amor, não são outras práticas. Vamos juntos? Vamos celebrar este caminho? Vamos ressignificar a vida a partir desta resposta? Jesus ama você,
e Ele está presente em seu coração. Meu irmão, minha irmã, continue ligado com a gente, a TV Pai Eterno. É a casa do Pai, na sua casa, com palavra de esperança e vida. Aguente aí, já voltamos. Tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Muito bem-vindo, você que nos acompanha ao vivo pela TV Pai Eterno. Estamos com a Palavra do Pai, com essa palavra abençoada diretamente da Igreja Matriz do Divino Pai Eterno em Trindade, na sua casa. Isso mesmo, a gente está na casa do Pai, que é a nossa casa. E nada melhor do que nós ouvirmos agora alguns testemunhos de fé, de devoção do Pai Eterno. Padre, temos duas moças lindas aqui que vão falar comigo. Primeiro eu vou falar com essa aqui de branco. Vem aqui comigo. Olha, chega para cá, por favor. Fica pertinho de nós aqui. Fica aqui no meio da gente aqui, ó. Deus te abençoe. Como é o nome da senhora? Mercedes. Mercedes de quê? Ribeiro Fernandes. A senhora veio de onde, dona Mercedes? Penápolis. Estado de São Paulo. São Paulo, pessoal de São Paulo aqui. Dona Mercedes, primeira vez aqui na casa do pai? Não, já 5 anos faço essa caminhada. 5 anos. E o que, que faz a senhora vir tantas vezes aqui na casa do pai? Porque é um lugar que traz muita alegria, muita fé, né? A minha família toda, né? Meu marido é devoto roxo do Divino Pai Eterno. Olha. Ganhou cura do Divino Pai Eterno. Então, a gente vem porque é uma coisa que alegra. Não tem... A cidade a gente não conhece, mas só por vir na igreja já é uma grande coisa na vida, né? Bênçãos e graças alcançadas pelo Divino Pai Eterno. É sacrifício, mas nós estamos aqui todo ano. Amém. Uma salva de palmas para dona Mercedes. Deus abençoe a senhora. Que o Pai Eterno te ilumine e te proteja sempre, tá bom? Meu marido assiste a oração das 10. Ele ama o senhor. Ah, olha que maravilha. Como é o nome dele? Antônio Fernandes Cama. Seu Antônio. Seu Antônio, Deus abençoe. Ele está onde? Está em casa. Tá em casa? Ele é cadeirante. Ele é cadeirante. Olha, seu Antônio, Deus abençoe o senhor. Muita luz e paz. Bênçãos do Divino Pai Eterno para o senhor. Dona Mercedes está sendo muito bem cuidada aqui, né? Graças ao bom Deus. Graças a bondade. Amém. Obrigada pela participação da senhora, viu? A cura que ele tinha, eu não sei falar direito, a prótese, né? Ele tinha câncer. Nossa, ele tem uma devota, né? Ele não fica um dia sem não ver a oração do padre. Amém. Olha, seja sempre muito bem-vinda, afinal, a senhora está na casa do pai da senhora, né? Um beijo para a senhora, para toda a família, tá bom? Deus abençoe. Vou ouvir mais uma aqui, devota. Fique rapidinho. Fique à vontade, viu? Essa moça linda aqui também, que está com a gente. Como que é o nome da senhora? Aparecida Faria Ribeiro. De onde, dona Aparecida? Bom Jesus da Penha. Bom Jesus da Penha. Qual que é o estado? É Minas Gerais. Minas Gerais também. Tem a primeira vez aqui na casa do pai? Hoje, né? Hoje vai ter pão de queijo bom. Ô, senhora, vamos lá. Então. Primeira vez aqui na casa do pai? Não, faz uns 8 anos que a gente vem. 8 anos, que benção. Agora, toda vez é uma emoção diferente, não é? É. Por que a senhora está aqui hoje mais uma vez? É que a gente veio buscar uma benção, pedir o pai para as dificuldades ficam menos, né? A dificuldade fica mais leve, né, quando a gente está aqui. É, a gente enfrenta com mais carinho, né?
É o Pai Eterno que nos dá coragem, né? Amém. E a senhora vem buscar essa coragem sempre renovada aqui. Gente. Que Deus abençoe. Obrigada, viu, muita pela luz, participação muita paz da senhora. Para a senhora. Um beijo. Isso aí. E é isso, né, padre? Olha, olha a gente só. Tá aqui. E olha, nós temos um... Veja isso aqui, Casey. Me ajuda aqui um pouquinho. Claro. Veja estas cartas que nós estamos recebendo. Gente... Veja você que está em casa. E tanto capricho, hein, padre? São centenas, milhares de cartas que todos os dias chegam aqui para nós no Santuário Basílica do Pai Eterno. E eu recebo essas cartas, recebemos essas cartas. Todas essas cartas são lidas, meditadas e depois são encaminhadas para a oração. Rezamos por você, rezamos com a sua família. E olha, recebemos aqui a carta da Rita Virgínia Vieira. Ela é de Xangri-Lá, Itaboraí, no Rio de Janeiro. Ela agradece ao Pai Eterno, pede proteção e cura a saúde da sua família, pede bênçãos para a sua família. Aqui, ó, sua carta está na minha mão. Deus te abençoe, Pai Eterno te ilumine e te proteja. Tem mais uma carta aqui. Me ajuda aqui, Casey. Olha, Dona Maria da Conceição Ferreira. Olha que carta bonita que ela escreve, uma letra linda, viu, Casey? É um capricho. Ela um capricho. É de Uberaba, em Minas Gerais. Ela veio visitar o santuário, recebeu o certificado de filho do Pai Eterno, ficou muito feliz e pede as bênçãos do Pai Eterno e Nossa Senhora. Muito obrigado, Dona Maria, por a sua carta recebida, está aqui em minhas mãos. Luz e esperança para a senhora. Vou ler mais duas cartas, temos muitas e muitas cartas aqui, olha... Lá de Vitória do Espírito Santo, esse povo bonito de Vitória, Dona Erenita Dias, ela tem 75 anos, participa da TV Pai Eterno, assiste a novena todos os dias, a novena do Pai Eterno, gostaria de fazer parte da família de amor. Olha só o que a Cata está dizendo, que é isso? Opa. Mas o celular dela não faz o app, lá o aplicativo, por isso quer contribuir através de fatura. Mas o endereço é incerto. Olha aqui. Vamos ajudar ela, vamos ligar para ela depois. Ah. Como que é o nome dela? Dona Erenita. Dona Erenita, a senhora vai anotar o número aí agora. Pega a caneta e o papel. E você também que está acompanhando a gente aqui na TV Pai Eterno, que quer fazer parte dessa família do Pai Eterno. 62-3506-9800. Vou repetir, 62-3506-9800 e faça parte dessa família de amor, viu? Não, inclusive ela está dizendo aqui na carta que ela vai fazer uma cirurgia, pede orações para essa cirurgia. Dona Erenita, estamos sintonizados com a senhora, com a sua família, neste momento em que tanto a senhora precisa. Entenda, acredite, o Pai Eterno está no coração da senhora e Ele é a força que a senhora precisa para celebrar esse momento de dificuldade, de dor, de dúvida. Ele é a esperança do nosso coração. Quantas Amém. Cartas ainda, mas olha, todos os dias nós faremos a leitura dessa carta. Hoje na missa também vamos buscar outras cartas que estamos recebendo. São muitas cartas, porque cada filho do Pai Eterno quer estar aqui próximo a este santuário. É o santuário do Divino Pai Eterno. Que reza com você a esperança e a vida. Minha gente, na reflexão que nós estamos fazendo, que é justamente o Evangelho que amanhã vamos meditar, vai falar ainda de uma reação de Pedro, que muitas vezes é a reação de cada um de nós, a negação. Jesus vai dizer, nós precisamos nos colocar no caminho, precisamos assumir a nossa responsabilidade e nossa missão. Precisamos assumir a nossa cruz, você precisa ter a coragem para assumir a sua cruz. Mas muitas vezes, o que nós queremos? Nos afastar dela. Não temos a coragem para assumir verdadeiramente este caminho. Jesus vai dizer para Pedro, afasta-te de mim, Satanás, porque não pensa como Deus, e sim como os homens. Veja, meu irmão, minha irmã, esta palavra de Jesus. O nosso pensamento, a nossa forma de vida, deve estar plenamente ligada ao sentimento, ao querer e à vontade do Pai Eterno. Não que o Pai Eterno queira dor, não que o Pai Eterno queira o sofrimento, não que o Pai Eterno queira a destruição da nossa vida, não é isto. O Pai Eterno é vida e amor, mas Ele
quer que de fato sejamos capazes de caminhar, livremente viver, para assumir sempre mais um caminho novo. Mas é importante ainda buscar aqui a palavra do Evangelho, que vai falar algo que é crucial para todos nós cristãos que celebramos a fé: renunciar a si mesmo. Meu irmão, minha irmã, quer dizer que Jesus está dizendo que eu preciso abandonar a minha vida? De que vida Jesus está falando? Está falando, na verdade, daquelas situações que impedem você de celebrar o amor. Quando ele fala renuncia a si mesmo, renuncia ao egoísmo, renuncia à materialidade deste mundo, renuncia a situações, aquela presunção de querer ser mais do que o outro, destruir o outro na experiência da vida, destruir as situações que me impede de promover uma relação verdadeira, madura. Renunciar a si mesmo é se esvaziar do eu, é retirar do coração, do altar do coração, o eu e colocar Deus. Ele é a força absoluta do meu viver, Ele é a força absoluta da minha vida. Por isso, ter a coragem para renunciar, e só será capaz de assumir a cruz quem fizer a renúncia. Se você não tomar a decisão pela sua vida, se você não decidir claramente as realidades que você quer assumir em vista do amor, você não terá coragem, você vai cair neste caminho, você vai padecer neste caminho. Por isso, diante do sofrimento, diante das dificuldades do caminho, há duas perguntas que eu preciso responder: ou eu reconheço, assumo e tenho coragem para ser imbatível, continuar, lutar, perseverar no caminho, ou eu me entrego, e aí a entrega me levará para a destruição de mim mesmo. Por isso aqui, meu irmão, minha irmã, quem quiser salvar a sua vida, a palavra vai dizer, terá que perdê-la, abandonar as velhas práticas do cotidiano, abandonar as velhas manias que nos afastam do coração de Deus, o orgulho ferido, o orgulho que muitas vezes não nos faz olhar para o outro com plenitude, não nos faz celebrar uma fraternidade verdadeira. Convido você agora, convido você que está aqui, coloque a mão no seu coração, feche os seus olhos por um instante, e eu quero que você mentalize essa palavra de Jesus, a palavra de Jesus que está dizendo, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Renuncie a si mesmo, é a palavra de Jesus para você. Se você quiser salvar a sua vida, terá que perdê-la. Por isso, olhe agora para todas as realidades, sofrimentos, dificuldades do caminho, as tempestades que você tem vivido agora, e Ele te chama a seguir, vem me seguir. O caminho às vezes é difícil, mas eu preciso que você esteja pleno, mesmo com os sofrimentos, as dúvidas, mesmo carregado com tantas dores, o amor de Jesus quer estar no seu coração. Por isso assuma este caminho e reze este momento na fidelidade deste amor. Vem me seguir, que eu caminho junto com você ao fim. Depois da caminhada você é feliz, se deixa todas as coisas só por mim. Por mim, vem me seguir, que o meu caminho é o da porta estreita, sim. Porém, ao acabar junto de mim, você vai entender porque é bom, é bom. Veja o caminho que nós seguimos neste dia. Primeiro, o reconhecimento de quem é Jesus.
Ele é o Messias. Afirmando esta verdade em meu coração, eu terei coragem para assumir os enfrentamentos da vida e a consequência é o seguimento pleno e verdadeiro. Meu irmão, minha irmã, o Pai Eterno precisa de você. Se alguém em dificuldade, o Pai Eterno conta com você para transformar esta realidade. Se é um coração ferido, um coração amargurado, um coração rancoroso, um coração cheio de ódio, o Pai Eterno conta com você para a transformação desta realidade, porque a vida e o amor precisam acontecer. Por isso a palavra de hoje nos chama de fato a este seguimento, o que acabamos de cantar e vamos cantar de novo. Vem me seguir. A porta estreita é tantas vezes difícil. Padre, você não sabe o tamanho da minha dor, do meu sofrimento. Eu não preciso saber o tamanho da sua dor, do seu sofrimento, mas eu sei que existe um Deus grandioso, divino Pai eterno, que está dentro de você, do seu coração, da sua vida, e caminha ao seu lado, viu? No início, Ele está no caminho, Ele está com você, e o reconhecimento deste Deus que está com você, te fará capaz de seguir. Vem me seguir. O caminho da porta é estreita, mas há um mundo à nossa frente, há um caminho a ser percorrido, em vista da eternidade, em vista do céu, porque o nosso caminho é o céu, é o coração de Deus. Ele espera uma resposta todo dia de você, irmão. É difícil a caminhada e por isso Ele te estende a mão. Vem me seguir, que eu caminho junto com você ao fim. Depois da caminhada você é feliz, se deixa todas as coisas só por mim, por mim. Vem me seguir, que o meu caminho é o da porta estreita, sim. Porém, ao acabar junto de mim, você vai entender porque é bom servir. Meu irmão, minha irmã, palavra do Divino Pai Eterno, quer alcançar lá onde o amor se ausenta, onde você não conseguiu abrir o coração, porque muitas vezes você está fechado nas realidades do seu egoísmo, dos seus quereres não tratados, não evangelizados, não esculpidos a partir do querer do Pai Eterno. Por isso, liberte a sua vida, liberte. Quando você assume de verdade a cruz, meu irmão, minha irmã, quando você assume a palavra de Jesus, há uma libertação. Esse fardo que às vezes se faz tão inclinado assim, olha, te elevará. Fará de você uma pessoa muito mais forte, muito mais corajosa, capaz de olhar o mundo com os olhos de esperança. A palavra de Deus hoje, meu irmão, minha irmã, quer que sejamos capazes de responder dentro do coração este Cristo que fala a partir daquilo que sou. Não é diferente disso, por isso não é tão difícil assim, porque muitas vezes nós assumimos uma realidade que não é minha, nos fantasiamos como alguém que não sou, crio uma identidade a partir das desmãos de tintas pelas quais eu fui pintado, o sofrimento, uma decepção que eu vivi, uma notícia ruim que eu recebi, as dificuldades, as portas, tantas portas fechadas que eu encontrei ao longo da minha vida,
tantas situações, são pontos importantes para muitas vezes bloquear o seu coração e não te permitir caminhar com segurança. Por isso Jesus está dizendo através da sua palavra, estando no meio de nós, o Pai Eterno está dizendo para você: meu filho, minha filha, olhe para aquilo que é o seu potencial. Existe uma pedra em você, pedra preciosa, há um diamante dentro de você, e esse diamante ele precisa ser lapidado, e ele será lapidado a partir do momento que você se abrir. Ele começa um caminho, cada passo novo, cada oração, cada intimidade com a palavra de Deus, na leitura da Sagrada Escritura, cada pertencimento à comunidade, à igreja, na celebração litúrgica, são passos importantes para você alcançar esta realidade, que é do Pai Eterno, o seu amor. Abandonar a si mesmo, renunciar a si mesmo, significa colocar no lugar um homem, uma mulher transfigurada. Lembra a experiência da montanha? Jesus sobe da montanha e no alto da montanha ele se transfigura, e depois ele chama os discípulos para descer da montanha. Perceba que essa transfiguração, ela se faz tão necessária e urgente. Esse mundo não permite mais esse espaço de egoísmo e de ódio. Não podemos mais continuar alimentando o nosso coração com aquilo que não presta, daquilo que não constrói. Não podemos mais continuar alimentando nossos sentimentos com aquilo que inevitavelmente será destruidor de mim mesmo. Por isso a palavra nos faz olhar uma experiência da intimidade, me faz olhar para o outro, por isso é uma resposta que ofereço para a vida e para o mundo, e um caminho. Este Cristo que se aproximou de você hoje neste Evangelho, falou, admoestou, questionou, Ele estará com você no caminho, para ajudar você a fazer o mesmo. Ser luz, como é bom ser luz, minha gente, como é bom ser aquela presença gostosa. Já se perguntou o que a sua presença traz? Sentimentos bons ou sentimentos ruins? Você é aquela pessoa que não assumiu a cruz e por isso vive de lamento? Tem gente que só lamenta a vida, não é? Cada palavra que você conversa com aquela pessoa, cada 10 palavras, 8 é para lamentar a vida. Choramingar, aqui como diz no Goiás, né? Dizer daquilo que perdeu. Meu irmão, minha irmã, diante das perdas da nossa existência, nós precisamos celebrar os nossos sepultamentos. Diante daquilo que nós perdemos, diante da experiência do abandono, do caminho, das realidades que deixamos de viver, ao invés de chorar a vida, o lamento constante, eu preciso ser capaz de sepultar tudo isso, para começar a vida nova. E é isso que Jesus está dizendo: vem me seguir. A porta é estreita, é difícil, mas há um caminho possível, novo, cheio de esperança, e que você pode viver. Por isso, a decisão é sua. A decisão é de cada um de vocês. Decidir seguir no mesmo caminho de tristeza, de amargura. Ontem eu estava diante de um problema. Ontem eu estive um problema complicado. No momento da minha oração, eu pedia para o Pai Eterno, assim, naquilo que estava me angustiando: Pai, essa angústia, ela não pode ser maior do que eu. Espera aí, tudo bem que tem um problema difícil, eu preciso resolvê-lo, mas se eu continuar lamentando aqui, eu não vou conseguir resolvê-lo. Aí me coloquei diante do Pai Eterno, fiz a minha oração, a minha intimidade com o Pai, levantei e me coloquei a caminho de novo para dizer: vamos juntos, Pai Eterno, porque eu sei que com todas as decisões, todos os caminhos por onde andei, eu não estive sozinho, e até certo ponto eu consigo, mas daqui para frente é com o Pai Eterno. Ou seja, tem aquilo também que nós não conseguimos mudar.
E aquilo que nós não conseguimos mudar na experiência da vida, o que nós precisamos fazer? Aceitar. Uma coisa, quando não tem solução, a palavra vai dizer, já está solucionado, né? E tem muita coisa que nós sofremos muito, amarguramos o coração, a vida, porque nós insistimos demais naquela situação, naquele ponto, que está ali, ó, está claro que não tem mudança. Então eu vou seguir um outro caminho, vou seguir uma outra direção. Porque a vida, a intimidade do coração de Deus, me permite assim viver novas possibilidades, novos caminhos, mas que me levem ao coração de Jesus. Que me leve à intimidade do coração do Divino Pai Eterno. É isso que você precisa viver. Esta realidade que precisamos celebrar. Você que está aqui, viajou horas e horas para chegar até aqui. Tenho certeza que você trouxe na bagagem do seu coração tantas coisas para oferecer para o Pai Eterno. Alegrias, às vezes também angústias, perguntas, questionamentos, mas às vezes também resposta, a resposta que você veio trazer ao Pai que te chamou. Ele te chamou à sua casa, e você respondeu, eis-me aqui. Vamos, refrão de novo, bem bonito, eu quero que todo mundo cante esse refrão, e responda o pedido que Jesus faz a você. Vem me seguir, que eu caminho junto com você ao fim. Depois da caminhada? Depois da caminhada, você é feliz. Ó, depois da caminhada, hein? Você é deixa uma cruz pra enfrentar. Deixa todas as coisas só por mim. Por mim, vem me ser. Porta estreita sim, porém ao acabar junto de mim, você vai entender porque é bom servir. E a gente está chegando ao finalzinho desse Palavra do Pai, com essa palavra abençoada, vinda dos céus, para abençoar a sua vida, que nos acompanha ao vivo pela TV Pai Eterno. Muito obrigada pela sua companhia, a todos vocês que estão aqui também na Igreja Matriz do Divino Pai Eterno. Faça parte dessa família de amor e continue ao vivo conosco durante todo o dia, toda a programação da TV Pai Eterno, que está imperdível. E eu tenho certeza que o Pai quer falar com você neste dia de hoje. Padre, muito obrigada pela companhia, pela essa palavra maravilhosa que o Senhor trouxe. Muito obrigado, Casey. Muito obrigado. E dizer a você mais uma vez, nós precisamos de vocês. Este santuário precisa de você. Vamos juntos, meu irmão, minha irmã. Acesse o nosso site, ligue para nós. Venha fazer parte desta família e da campanha Sustentados pela Fé. Veja, as intenções que eu li aqui, somada a milhares de outras intenções, nós vamos sempre rezar, rezar sempre por essas pessoas, e depois incinerar essas intenções lá no canteiro de obras do novo santuário, e as cinzas, a fumaça que sobe ao céu, leva o nosso pedido, e as cinzas estarão misturadas no concreto que constrói a nova casa do Divino Pai Eterno. Olha que bonito! Eternizaremos a sua palavra, o seu pedido, a sua família nas paredes do novo santuário. Vamos junto, Casey? Vamos junto e faça parte. Tudo isso é feito para você, em nome do Pai Eterno. Tudo feito com muito amor, muito carinho para você, ó. Um beijo gostoso. Muito no obrigado. Seu coração, viu? Que o Pai Eterno te ilumine. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Venha sobre nós a esperança, a luz e a fé. A bênção do Pai. A bênção do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Fique com o Pai Eterno. Da caminhada você é feliz, se deixa todas as coisas.